Salve, salve, galera conectada aqui no canal Mil por Hora com Rodrigo Matar. Sextou, e porque sextou é dia de minis com história. Mande a sua colaboração para o e-mail amilporh@gmail.com. Contribua, mande uma foto em boa definição, preferencialmente deitada para ajudar na edição. Deixe o seu like, ative o sininho para receber as notificações do nosso conteúdo inédito. Inscreva-se no canal que passou finalmente de 14 mil inscritos. Muito obrigado. Vamos lá, vamos fazer crescer. Voar, porque foguete não dá ré. Olha só, o Éder Naresi foi o colaborador dessa sexta-feira com uma miniatura da Spork em escala 1x43, que olha, quando eu vi na caixa de mensagem, achei sensacional, porque é a primeira vez que aparece um carro da IROC aqui no Minis com História. É o Chevrolet Camaro, com que o Emerson Fittipaldi disputou a edição de 74-75 da competição, que foi ganha, se não me engano, pelo Bob Unser. É, o campeonato da IROC, que foi uma ideia que surgiu no Ontario Motor Speedway na Califórnia nos anos 1970, teve entre os seus primeiros fundadores o Roger Penske. Não podia deixar de ter o dedo do Roger Penske nessa história. Ele, com mais outros dois associados, fundaram uma categoria que se propunha ser um All-Star Game do automobilismo, porque ela incluiria nas suas provas pilotos da USAC, que era a antiga Fórmula Indy, pilotos da NASCAR, pilotos de monoposto de categorias europeias e, eventualmente, pilotos de Trans Am, pilotos de Endurance, do Sports Car Club of America, do Sprint Cars, como acabou acontecendo por muitos anos. E foi uma competição que, olha, teve bastante vida, né? Porque ela começa nos anos 1970 e só acaba em 2006, quando o Tony Stewart foi o último campeão dessa competição, que teve Mark Martin, a lenda da NASCAR, que jamais foi campeão da divisão principal, teve 5 títulos do IROC. A International Race of Champions, que é o nome dessa competição IROC, que teve Mark Donohue como primeiro campeão, usou apenas 5 marcas de carro em toda a sua história. Entre elas, Dodge, Chevrolet, Lincoln, Pontiac e o Porsche. Carreira RSR do primeiro título de Dark Monohill, como era conhecido um dos principais pilotos do Roger Penske, até antes do surgimento do Rick Mears. O carro com que o Emerson disputa a competição do ano 7475, do binômio 7475, é um Chevrolet Camaro com o número 9, como o que o Éder mandou. E naquele campeonato, os pilotos de fora dos Estados Unidos eram nada mais nada menos que o Emerson, o Ronnie Peterson, o Grant Hill, que estava praticamente se aposentando do automobilismo, e o Johnny Scheckter. E o Johnny levou um pau de todo mundo. Foi o último colocado do campeonato do IROC de 1974-75, no qual o Emerson foi o quinto colocado. Cabe lembrar que eles, no IROC, tinham a tradição de pelo menos manter um circuito misto. E essa tradição era mantida pela extinta pista de Riverside, na Califórnia. Sempre abria a competição. Depois fazia-se provas em Daytona, fez-se uma no oval, outra no misto, no infield, e também uma no Michigan International Speedway. Raramente o IROC corria nos anos 70 em Indianápolis. Depois passou a ter provas em Indianápolis, porque houve uma determinada época em que o IROC passou a ser só em circuito oval. E além do Emerson Fittipaldi, que, se não me engano, disputou o IROC por 6 oportunidades, outros 2 brasileiros disputaram a prova, a competição. O Hélio Castro Neves, salvo engano, por 4 oportunidades, e o Felipe Giafone numa ocasião. Outra curiosidade, todos os títulos do IROC foram de pilotos dos Estados Unidos. Donohue, Unser, AJ Foyt, Mario Andretti, Harry Gant e tantos outros mais que vocês puderem imaginar, perdão, desaguando nos 5 campeonatos do Mark Martin e 1 do Tony Stewart, o último, né? Os carros eram basicamente com a mesma preparação, às vezes eram sorteados, trocados, o numeral era mantido, tinha o nome do piloto sempre na lataria e muita gente se divertia dando porrada no outro. Era um troço espetacular e é surpresa que o Emerson tenha aceitado correr oval pela primeira vez na vida num desses carros de turismo, porque ele fez um teste com o McLaren 16 de Fórmula Indy
em Indianápolis, depois que foi campeão em Watkins Glen, jurou que nunca correria nesse tipo de traçado, aí faz as provas do IROC em 74, 75, duas delas em circuito oval, né? E 10 anos depois da primeira experiência no circuito oval, o cara estava correndo na Indy 500, e 85 estava ganhando corrida, e 89 sendo campeão da Indy 500, e 93 sendo bicampeão da Indy 500. É um troço assim inacreditável. O Fittipaldi definitivamente foi o cara que pôs, tipo o ovo do Cristóvão Colombo, em pé para todos os pilotos brasileiros. Ensinou todos os caminhos, seja automobilismo internacional, Fórmula 1, Fórmula Indy e até no IROC. O cara foi fenômeno, protótipo também nos Estados Unidos, que ele andou de IMSA. É inacreditável a simbiose do Emerson com o automobilismo, e claro que a gente não pode deixar de, nesse momento, lembrar do Wilsinho, né, que nos deixou tem poucos dias. Muita saudade realmente do Tigrão, e aí a homenagem e a lembrança do Éder, que mandou essa miniatura maravilhosa do IROC, do campeonato número 2 da história da categoria, com o qual o então bicampeão mundial de Fórmula 1 Emerson Fittipaldi, que seria número 1 do campeonato de 75 com a McLaren, ele correu com a McLaren com o número 1 em 75, foi a última vez que isso aconteceu na carreira do Rato. O Emerson ainda foi um piloto que conseguiu, apesar da Copersucar Fittipaldi ter sido desprestigiada no Brasil e jamais compreendida, continuar com um enorme prestígio internacional que lhe garantia participar do IROC, que lhe garantiu participar do Procar. O Emerson também fez as provas do BMW Procar. Aliás, vai valer TBT qualquer hora dessa, ou então que alguém mande uma miniatura para o Minas com História do BMW Procar. Então, Éder, muito obrigado por sua contribuição, foi sensacional. Jamais podia imaginar que alguém ia trazer um carro do IROC aqui para o Minas com História, mas veio o Camaro do Emerson, que disputou o IROC na temporada 2 da competição, na qual o Rato terminou em quinto lugar. Deu pau no Rony, deu pau no Gran Rio e no George Scheckter. Dos pilotos estrangeiros, foi o melhor do campeonato de 75, levando uma premiação equivalente a $21 mil. Olha, $21 mil hoje dá um bom dinheiro, hein? É isso, gente. Minas com História volta na próxima sexta-feira, aqui no A Mil Por Hora com Rodrigo Matar. Tchau, galera. Bom final de semana a todas. Bom final de semana a todos. A gente se vê com a live de Fórmula 1 do GP da Arábia Saudita com o Fred Sabino, 9 da noite, nessa segunda-feira. Tchau.